Oi, Flokitas e Flokitas! Tudo bom com vocês? Gente, hoje eu não tô muito animada pros vídeos porque aconteceu um negócio meio sério ontem com a minha amiga. Ela quebrou o braço ontem, mas ela já tá melhor hoje, né? Aí eu queria que vocês dessem uma passadinha no canal da minha amiga. O nome do canal dela é Isabel. Vai aparecer uma foto aqui agora, né, dela. Esse aqui é o canal dela, né, gente? Se inscrevam lá. O nome do canal dela é Maria Isabel. E ela tem muitos vídeos. Inscrevam lá no canal dela, né? Inscrevam lá no canal dela. É muito bom. E foi ela que quebrou o braço. Foi esse vídeo aqui. Bem, eu não vou mostrar muito, né, vocês que olhem lá mesmo. Né? E então, tá, né, voltando. Por favor, eu espero que vocês peçam muito pra ela ficar melhor, né? Porque a coitadinha, ela ficou meio com um negócio no braço, né? Não era gesso, mas era uns curativos, né? Segurando o braço, né? Eu fiquei com muita pena dela. Eu até desmaiava na escola. Por favor, peçam pra ela ficar melhor, né? Beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau!